Aí galera, mais um carro finalizado. O vídeo pode ter ficado um pouco bagunçado aí, que essa semana foi uma loucura aqui, cara. Hoje é feriado, sabadão, mas eu vim aqui pra finalizar a Ranger. Tá aí, ó, show de bola. O cliente tá de trocar, ele ficou de trocar o para-choque, que ele falou que vai pôr um cromado, né? Então, assim, pra eu não envelopar o para-choque, ele falou, ó, deixa assim mesmo, tal, mas ia ficar feio, né, pra entregar o carro. Eu fiz ele e a grade com envelopamento líquido, grafite. Ficou muito legal, cara. Acho que ele não vai nem trocar o para-choque. Porque eu procurei na internet, tem umas Rangers que ela vem assim, com o para-choque e a grade dessa cor. Ficou bem legal, combinando legal com o vinho, né? Ah, falta pôr o limpador ainda. Limpador encaixado. Aqui, galera, eu pintei também de preto fosco. Porque tem 1 milhão de bolinhas aqui, tá vendo? Então ia ficar difícil envelopar isso aqui e dar acabamento nessas bolinhas. Não ia ficar legal. O limpador tá ali, falta pôr. Beleza? Então é isso aí. Tamo na correria. Tamo com outro HB20 aqui, ó. Quem não viu o vídeo que a gente fez o HB20 novo, tá aí no card. E agora a gente também tá com um branco aqui. Eu achei mais bonito do que o vermelho. Esse é o branco. Beleza? Então é isso aí. Segue o vídeo com detalhes aí da Ranger finalizada. Se curtiu, já deixa o joinha. Deixa teu comentário. Se não for inscrito, se inscreve no canal. Falou, valeu e desculpem pela demora dos vídeos aí, mas estamos voltando. Fui!